deu para notar é que muitas pessoas rejeitaram o que estava mais vestido, isso foi notório, mas também muitas pessoas abraçaram ambos, isso deixa a gente muito emocionado realmente. Isso foi, realmente foi muito emocionante e com certeza a gente sai daqui com o espírito renovado. Vejo como uma cidade de Lages está carente, como as pessoas precisam de um abraço, porque aquilo tocou no íntimo delas. Eu acredito que aquilo foi libertador para algumas pessoas. Quando as pessoas elas passavam por mim, a maioria me rejeitou. Parecia que para elas seria melhor elas me darem uma esmola do que me dar um abraço. E quando elas vinham me abraçar, parecia que elas estavam sentindo melhor do que eu. Parecia que o fato de elas me dar um abraço, elas estavam se enchendo de alegria. Foi tão gratificante isso para mim.